Vídeo de hoje no Rods Online, eu e meu amigo Rodrigo Chesa vamos falar sobre o álbum do AC/DC, High Voltage, que essa semana completou 47 anos. Fala aí, galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não conhecia o canal, por favor, se inscreva. E para você que está retornando a casa, muito obrigado por mais uma visita. Vou pedir para vocês deixarem aquele like maroto. Lembrando que o Rods Online agora também está no Spotify. Então, se você gosta de ouvir um podcast, se você gosta aí enquanto você está se deslocando aí para o seu trabalho, enquanto você está lavando a louça, você pode ouvir o Rods Online agora. Rodrigão, hoje nós vamos falar de AC/DC High Voltage, certo? Que foi lançado na Austrália, a versão exclusiva australiana, em 75, que é essa versão aí que está fazendo 47 anos. E aí tem a versão também, que é a popular, que a gente conhece, que é essa versão aqui, que foi um lançamento internacional, saiu em 76. E aí nós vamos falar aí das duas versões, certo? Então, começa aí, Rodrigão. Pincelando aí, AC/DC High Voltage. Vamos lá. Esse álbum ele foi lançado dia 17 de fevereiro, né, de 1975, na Austrália. Ele foi disco de platina 5 vezes na Austrália. Nós estamos falando da versão australiana. Australiana. Na versão internacional que saiu nos Estados Unidos e na Europa, né? Que é a capinha vermelha e laranja. Exatamente. A capa aí você já colocou aí, né? Esse é o álbum de estreia do AC/DC, né? E ele foi produzido pela dupla Harry Vanda e George Young. O George Young, vale lembrar, que é o irmão mais velho do Malcolm e do Angus, né? Sim. Ele foi gravado no Albert Studios, em Sydney, na Austrália. E ele foi gravado em 10 dias, né? No caso, eles alternavam entre os shows que a banda já fazia no circuito australiano, né? O nome também foi utilizado para ser o primeiro álbum, né, a ser lançado internacionalmente e contém música. Só que no caso, nesse disco aqui, né, que é a versão internacional, né, ele contém músicas dos dois álbuns que a banda tinha gravado, né, que é o High Voltage, né, e o TNT. Que são aqui, ambos, exatamente, esse aí. Que TNT eles são, e o High Voltage. Exatamente. Essa aqui é a capa alternativa. Lembrando, capa, né, Rodrigo? Lembrando que o High Voltage, versão australiana, é o debut do AC/DC. Exatamente. É o debut. Exatamente. E o TNT também está na mistura desse disco aqui, né? Que ambos foram gravados também em 75, né? Aliás, só te interrompendo aí, Rodrigo, uma curiosidade, né, cara? Ih, o meu CD caindo aqui, ó. Esse CD aqui, ele é uma mistura, como você já falou, do TNT e do High Voltage australiano, só que ele tem mais coisa do... Do TNT, né? É. Curiosamente, ele tem mais coisas do TNT. Exatamente. E as faixas que ficaram de fora acabaram indo parar no Jailbreak, né? 7.4, que além da Jailbreak, que era o single, são essas outras 4 faixas aqui que eles usaram aí depois. E teve mais uma faixa que eles usaram lá na caixinha que você já vai mostrar, né, Rodrigão? Exatamente, né? A versão australiana do High Voltage tem um set bem diferente, né, do que da outra versão, né? E algumas dessas músicas que não foram lançadas nessa versão internacional, né, elas foram inclusas em outros lançamentos da banda, né? Como o 74 Jailbreak, né, que é esse aqui que você, né, já mostrou, né? Esse aí tá Baby Please Don't Go, Soul Stripper e You Ain't Gotta Hold On Me, né? E as duas músicas Stick Around the Love Songs estão nesse box aqui, chamado Backtracks, né? Aliás, cara, você falou da Love Song, a Love Song ela saiu como single, né? Do High Voltage versão australiana. E, além disso, só para completar aí a informação sobre o álbum, ele tem 39 minutos e 8 faixas, certo? Exatamente. Os baixos
foram gravadas. Ah, vale lembrar também que esse box Backtracks ele saiu só em 2009, tá? As músicas só foram incluídas nesse box que saiu em 2009, né? Cara, preciso muito pegar esse box. Pega, é fácil de arrumar. Tem muita coisa boa ali. Os baixos foram gravados, do High Voltage, os baixos foram gravados pelo Malcolm Young, pelo George Young e pelo um cara chamado Rob Bailey, né? A bateria foi gravada por três caras, tá? Por um cara chamado Peter Clack, que gravou a faixa Baby Please Don't Go, né? Uhum. Que é um cover, né? Da versão do cantor e guitarrista Big Joe Williams. Essa música é de 1935, né? Um cara chamado John Prout, que gravou a faixa... Terceira faixa. Né? Isso. E o restante foi um cara chamado Tony Corrente. Tony Corrente. A versão em 76 só tem, como a gente falou, duas músicas da versão australiana, que é Little Lover e She's Got Balls, e o restante é o TNT, né? Já conta com o Mark Evans, né? No baixo, e o Phil Rudd na bateria, né? Ele saiu dia 30 de abril nos Estados Unidos pela Atlantic Records e dia 14 de maio na Europa pela ATCO Records, né, com a capa alternativa que você mostrou aí, que é aquela capa coloridinha e tal, com a capa feia pra dedé. Essa capa aqui... Aliás, falando na capa, essa capa aqui, ela é de um artista... essa aqui de baixo, essa aqui. Isso, essa daí. E essa outra aqui é de um artista chamado Richard Ford, certo? Só para complementar. Exatamente. E aí, vamos falar aqui um pouquinho dessa versão aqui também, aproveitar? Vamos. Só completando aqui, cara, essa versão aqui, peraí que tá de cabeça para baixo, essa versão aqui, ela, porra, vendeu pra cacete, né? Na Europa e nos Estados Unidos, né? 3 milhões de cópias, se eu não estou enganado. Foi para a Latina tripla nos Estados Unidos, no Reino Unido, na Espanha, na Alemanha e na França foram disco de ouro, e na Suíça foi disco de platina também. Ou seja, mas o disco foi criticado pela revista Rolling Stone. Isso aí é detalhe. O Kiss também, né, cara? Você lembra que... O cara lá da Rolling Stone falou que era um bando de palhaços, que a banda ia sumir em não sei quanto tempo a banda ia sumir. E tá aí, né? Quase 50 anos. Né? Exatamente, né? Mas aí teve essa questão aí do... teve essa questão aí dos críticos aí da revista Rolling Stone massacrarem a versão internacional do High Voltage, né? Assim, na verdade, assim, eu vou te falar minha opinião com relação ao disco num geral, tá? Esse álbum, ele mostra um AC/DC procurando ainda o estilo que consagrou, né? Que eles consagraram, né? É nítido que eles decidiram fazer um disco com bastante influência no que ouviam, mas ainda falta alguma coisa, sabe? No caso, a minha teoria... é que ainda falta uma peça-chave para o som deles, tá? Que viria no disco seguinte, né? Que é o Phil Rudd. Uhum. As linhas de bateria dele foram determinantes para a banda desenvolver aquele rock and roll que só eles fizeram e N outras bandas ao longo dos anos copiaram, né? Eu acho que a performance dos irmãos é bem bacana, tá? Mostra muito entrosamento. E eu acho que o Malcolm deveria ter continuado a solar ao longo da carreira, tá? Não só... eu acho que ele parou muito cedo. Lógico, ele se focou, né, mais na guitarra base, né, na composição. Uhum. Mas, para mim, o nome do disco é o Bon Scott, tá? O timbre dele é inconfundível, né? E eu acho que ele ali já está pronto para o que a banda ia alçar no futuro. Aliás... Olha, cara, a galera pode até me criticar aí, mas eu acho que o Bon Scott, cara, até a morte dele, ele sempre foi um destaque, é óbvio, tem a figura do Angus Young, mas, cara, o Bon Scott, pra mim, sempre foi um destaque, cara. Ele é um vocalista dele, icônico, e é um cara de timbre. Cara, eu vou até indicar um livro, né, que é um livro muito bacana, que é esse aqui, ó. Ele é do Mick Wall. AC/DC, a biografia do Mick Wall. Inclusive, o AC/DC, cara, é uma banda, em termos de história, muito fechada, eles são muito fechados. Eles não passam, as informações que passam são muito poucas.
Então ele, cara, fez um trabalho muito legal nesse livro. Cara, vou pegar isso aí, cara, em breve. Ele junta várias entrevistas que eles fizeram com a banda ao longo dos anos, e ele junta um monte de matérias, um monte de coisas, um monte de declarações que eles deram ao longo dos anos, e aí ele conta a história de uma maneira muito bacana e muito interessante. E essa narrativa aí, ela é bem característica do Mick Wall. Se você pega os outros... Eu tenho vários livros do Mick Wall. Você pega, tudo nessa vibe aí. O livro do Iron Maiden é assim, o livro do Guns N' Roses é assim, o do Metallica é assim. É tudo nesse estilo aí também. Rodrigão, então, vamos pra gente finalizar o High Voltage, versão internacional. Vamos só falar aí das faixas preferidas, né? Porque, na verdade, isso aqui é uma coletânea, né, dos dois primeiros. E, cara, vou te falar. Eu me baseei pelo tracklist da versão australiana, né? Como é a versão de aniversário, eu me baseei pela versão australiana, tá? Quais são as suas faixas preferidas, então, da versão australiana? Vamos lá. Cara, eu gosto bastante de três faixas, tá? Eu gosto de She's Got Balls. Sim. Tipo um blues rock mid-tempo, né? Com aquele baixo marcando, bom, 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 bom. É, bem no estilo, eu acho que ele é bem no estilo do que a banda faria em várias outras ocasiões ao longo da carreira, tá? Gosto também de Stick Around, é um hardão bem setentista, bem na linha do Kill Free, né, que é a banda do Paul Rodgers, do Paul Kossoff, né, Simon Kirk, bem na linha do que eles faziam, e eu acho que também uma excelente performance vocal do Bon Scott. E eu gosto de You Ain't Got a Hold on Me, né, que eu acho que ela é bem na vibe da She's Got Balls, inclusive ela é minha favorita do álbum, tá? Eu acho ela o mais próximo do que viria a ser conhecido como som clássico do AC/DC. Certo. Bom, já que você fez da versão australiana, eu vou fazer da versão internacional, certo? Perfeito. Então, ó, as minhas preferidas é It's a Long Way to the Top, Livewire, que é uma faixa que eu gosto muito também, TNT, She's Got Balls e High Voltage. São as minhas faixas preferidas. Cara, o álbum todo é legal, né? Mas as minhas preferidas são essas aí. Rodrigão, mais uma vez, obrigado aí pela tua parceria, obrigado aí por mais um bate-papo. Galera, mais uma vez, eu vou pedir para vocês, se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Vou pedir para você deixar aquele like maroto. Agora o Rods Online está no Spotify. Se você ainda não está seguindo, entra lá, bota lá Rods Online, aí você vai poder ouvir enquanto você está se deslocando, enquanto você está lavando a sua louça. Galera, um abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu. Fomos.